Salve, salve galera da rodagem, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Continuando nossa saga aqui na garagem da empresa Real Expresso, vou mostrar para vocês um modelo de ônibus. Aproveitando que estamos aqui na garagem, né, uma garagem que só tem ônibus moderno, né? O Grupo Guanabara é uma empresa, né, uma frota mais moderna do Brasil, digamos assim. E eu vou estar mostrando para vocês aqui uma das carrocerias mais modernas, digamos assim, também, que foi lançada recentemente, né? E acho que vocês já sabem. Então, vejam só. Marco Polo Paradiso, geração 8800DD. Aqui o prefixo 13 é o 13211, viu? 13211, né? Vejam só. Carro Mercedes-Benz O500 RSD Bluetech 5. Né? Os mais modernos aí. Acho que é o Bluetech 5, não sei, né? Se não for, me corrijam nos comentários aí, com toda humildade. 13211. Eu acho que esse 3, né, significa série 23, né? Eu acho. Também, se eu estiver errado, me corrija nos comentários. Aqui, ó, selo da Marco Polo. R de Real Expresso aqui, sobre a marca. Um consórcio aqui, Real Expresso. Com faróis, as luminárias aqui, lanternas, né, do Marco Polo. Geração 8, uma carroceria muito interessante, que eu trouxe algumas vezes para o canal. Eu vou tentar trazer para vocês detalhadamente. Então, vamos aproveitar aqui. Para quem não sabe, o ônibus está sujo, acabou de chegar de viagem. E logo ele estará indo para manutenção e para lavagem, para limpeza, né? Fazendo os processos aí. Olha as rodas dele aqui, ó. Dá para ver que o chofer cuida, viu? A roda está no pretinho e olha que o ônibus acabou de chegar de viagem, né? Parabéns aí para o motorista que cuida da ferramenta de trabalho, né? Passando pretinho aí na roda durante a viagem, né? Então tá aí, ó. R Real Expresso. R da Real Expresso simbolizando aí. E pra quem não sabe, aqui tá um acesso da cadeira elevatória, viu? Se eu tivesse a oportunidade de trazer pra vocês um vídeo mostrando aqui a cadeira elevatória acionando, eu ia trazer pra vocês verem aí os processos, né? É sempre interessante a gente trazer um vídeo assim pro nosso canal. Olha aqui, vamos entrar aqui. Aqui, ó, são as poltronas, poltrona classe leito, olha só, a classe leito, vou estar mostrando a reclinação para vocês já aqui, viu? Com apoio para as pernas, e um frigobarzinho aqui, frigobar com água, né, ainda sobrou uma água ainda, temos aqui 62 lugares, Não, 63 lugares, viu? Vocês me desculpem se eu esqueci de mostrar a quantidade de lugares em outros carros que eu ando apresentando. É porque eu esqueço às vezes, viu, velho? Então, aqui, ó. Temos portal USB ao lado de cada poltrona, né? Se você for viajar, você vai ter direito a portal USB também para carregar seu celular direito à internet a bordo. Como a empresa sempre traz. Olha aqui a reclinação. Vou mostrar aqui o test drive aqui, ó. O garoto propaganda vai mostrar o test drive. É a reclinação normal dos ônibus do Grupo Guanabara. Não sei se está dando para vocês verem aqui diretamente, mas esse aqui é o conforto, viu? Aprovado, poltrona ótima, uma poltrona mais VIP, que é a poltrona do piso de baixo. Para quem não sabe, esse carro é classificado, não só esse, como todos os outros ônibus da frota, é classificado como leito e semi-leito, né? Eu vou estar passando esse outro detalhe aqui, que temos também a cortina individual, né? Cortina individual, né? Eu quero viajar tranquilo, não quero olhar para ninguém, quero tirar meu sono tranquilo. Sentou, puxou a cortina e fique tranquilo, né? Quero viajar mais tranquilo ainda, um pouco mais tranquilo que isso. Poltrona individual, poltrona individual, fechou a cortina, já era, entendeu? Eu não sei se aqui vocês pagam mais caro. Tem empresas que estão cobrando mais caro pelo individual. Eu não sei se na Real Expresso aqui é assim, viu? Essa é a minha dúvida. Então, aqui é como vocês podem ver, a poltrona elevatória. Tem alguns lixos aqui dentro do carro, porque o carro ainda vai passar pela limpeza, viu? E eu tô aproveitando para mostrar agora, porque agora, né, quando o carro tá aqui, aí o tempo não fica tão corrido assim. Aqui, ó, é o sanitário. O sanitário também tá daquele jeito, tá um pouco sujo, mas mostramos aqui. E para quem não sabe, uma novidade, ele não tem divisória pelo jeito, né? Eu acho. Olha, não tem divisória. É lacrada a divisória daqui para o salão de passageiros, ou para a cabine do motorista, né? É um pouco lacrado aqui.
Então, essa é a poltrona aqui do piso de cima, do Marco Polo geração 8. Poltrona do piso de cima, com apoio para as pernas, né? Com tomada 110 volts, para carregar seu dispositivo, para não faltar bateria. E a vista panorâmica do Marco Polo G8, visão panorâmica. Porta-copos. Lembrando que a poltrona de cima também tem portal USB. Você viaja com total conforto para carregar seu celular, viu? Vamos acessar aqui. Aqui, ó. 44 lugares. Então é isso aí. O carro já vai sair para limpeza. O frigobarzinho aqui, que eu acho que eu não mostrei. É, vamos ver. É, tem. Então vamos entrar aqui, ó. Aqui é o acesso da cabine do motorista. Vejam só. O painel. Aqui aquela divisóriazinha ali. Eu acho que tem uma caminha aí dentro, né? Vamos entrar aqui. Eu tô segurando. Vamos fechar aqui essa porta. Vamos fechar aqui. Então, estamos aí. Aí, ó. Tem o painelzinho do G8. O painel do G8 aqui. Com sistema também de. Sistema. Automático, né? Ele tem um sistema automático. É o primeiro Mercedes-Benz automático que eu estou tendo acesso agora. Muito top. Muito da hora, viu? Então. Isso aí, botando auxiliar aqui também do motorista com porta USB. Então, pessoal, é isso aí. Mostrando para vocês aqui a cabine do motorista. Como ficou da gente mostrar. Então tá aí. Ficamos aqui em mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado e aguarde aqui para o nosso próximo vídeo. Logo em breve, conteúdos novos. E é isso aí. Prefixo 13.211. Um carro aqui que já foi apresentado para vocês. Tamo junto.